there, young traveler. The show is about to start. Sit down and buckle up. Left ear, right ear, everything done? You're ready to go. See you in the middle of the Milky Way. Hoje, dia 26 do 8 de 2023, às 4h03 da tarde, no horário de Tóquio. Exatamente, eu esqueci de colocar ali um negocinho de fundo, mas agora eu coloquei, foda-se, vai ficar desincronizado e vai ter eu falando por cima da vozinha mesmo, eu não quero nem saber. Entendeu? Porque eu não espero aqui, a gente não espera aqui, as coisas correm, entendeu? E não tem como eu voltar atrás, não tem como eu só parar a gravação desse programa pra recomeçar, porque quem sabe faz ao vivo. Isso aqui é ao vivo? Não, não é, mas um dia será. Bom, e você está ouvindo a Estação Nômade, a estação menos importante de todo o seu espaço intergaláctico. Prepare-se, coloque seus máscaras, porque lá vem aí mais uma tempestade tóxica. E eu não vou mentir, cara, eu não vou chegar aqui de uma forma falsa e falar que eu senti saudade de vocês, porque eu não senti, cara. Eu não senti saudade dos meus ouvintes. Você acha que eu fiquei dias e noites chorando deitado na minha cama, pensando que eu estava sendo um vagabundo por não estar fazendo este programa? Mas é claro que não, cara. Em nenhum momento eu senti um resquício de vontade de voltar aqui nesta cadeira, neste computador e gravar. Eu só tô aqui por obrigação. É porque tem alguém apontando uma arma na minha cabeça e falando que se eu não fizer isso eu vou morrer. Então, o que que eu faço, né, cara? O que que eu faço? Tá aqui, eu tô num ponto da minha vida onde eu já aceitei a morte, pode até ser. Mas eu não quero também, eu quero postergar isto o máximo possível dentro do meu entendimento sobre o mundo. Portanto, estou aqui, cara. Estou aqui, mesmo que um pouquinho obrigado, eu estou aqui gravando esta merda para que vocês ouçam ao decorrer de sua semana, ou não, né? Ou não, ou você tente começar a ouvir e só feche porque te encheu muito o saco. Mas é isso, meus caros ouvintes, estamos de volta aqui, o caro Nômade, depois de... O quê, cara? Um mês? Eu não sei se fez um mês certinho, mas eu fiquei um bom tempo sem vir aqui e postar alguma coisa, ainda mais postar alguma coisa de útil. Já faz, eu sei que mais de mês já faz, desde que eu não solto um chuva de meteoros. Agora, um tempestade tóxica, talvez umas 3 semanas atrás, quase um mês, eu soltei. Enfim, foda-se. Foda-se. A verdade é que eu não postei, eu fui um vagabundo, eu não cumpri com a minha palavra de novo. Então é isso, cara, é isso. Eu não tenho que vir aqui pedir desculpas. Mas antes de mais nada, mas antes da gente começar esse projeto aqui, de a gente continuar este projeto aqui, deixa eu fazer um pequeno anúncio. Se você é um cara que gosta da merda que eu tô fazendo, se você gosta de interagir com outras pessoas, ou se você é um nerdola de computador, um tetudo que fica sentado nessa cadeira o dia todo e desperdiça a sua vida mexendo nesta tecnologia incrível, cola lá no meu servidor do Discord, o nome dele é Compasso Cósmico, lá se encontra a minha comunidade, a comunidade do Unamik, Anêmico. O meu grande amigo que também produz podcast, eu convido vocês a ouvirem e experimentarem. Agora ver, né? Porque parece que está rolando gameplays de fundo. Não tenho certeza. Preciso confessar para vocês que eu estou um pouco afastado desse cenário. No geral, eu não ouço podcast, não estou mais consumindo já faz umas semanas. Mas eu tenho uns bons motivos, mais ou menos, e eu vou explicar pra vocês aqui agora, cara, entendeu? Eu vou explicar pra vocês aqui agora e não vou esconder porra nenhuma, entende? Eu sou o tipo de pessoa que eu não funciono, cara, minha cabeça ela não funciona quando eu tenho 300 coisas pra resolver. Ah, mas isso é qualquer um, seu idiota, o que você fez é vagabundagem, pode até ser. Eu não vou negar, pode até ser vagabundagem, cara, o que eu posso fazer? Não
não posso fazer nada. Mas enfim, eu não funciono. Eu não funciono. É como se tivessem 300 bolinhas de gude tentando passar por um funil, cara, ao mesmo tempo. É como se fosse São Paulo no metrô em horário de pico e todo mundo quisesse passar pela porra da porta. E a gente sabe, meus caros ouvintes, que não dá pra passar ninguém pela porta. Vai passar uma coisa ou outra. Agora, aquele gordão é de duas ou uma. Ou o gordão entra primeiro que todo mundo e não entra mais ninguém, ou o gordão fica de fora. E nesse caso, nessa analogia, o podcast seria o gordão. Então, ou eu fazia o podcast... ou eu não fazia, entendeu? E eu fazia o resto. Ou eu fazia o podcast e deixava a minha vida de lado, porque eu sei como eu funciono, eu sou um vagabundo que não sabe conciliar as coisas. Ou, enfim, eu escolhi deixar o gordão de fora do trem. Entendeu? Eu tive que ser gordofóbico, eu não tinha o que fazer nessa situação. Era isso ou a minha vida desandava. E aí, em prol de minha vida andar, eu tive que deixar o cara gordão viciado em cheddar e batata fritas e frituras do lado de fora do metrô. É isso, eu fui gordofóbico, pode me prender, eu aceito o meu destino final, eu aceito que o resto da minha vida vai se resumir a uma cela de concreto fria, com uma cama dura, não mais do que o meu colchão, porque eu já acho impossível, inclusive, ó, foda-se, eu já tô pulando pra outro tópico. Tu tem que ser rápido o suficiente pra entender o que eu tô fazendo aqui. Você vai ter que ser rápido o suficiente pra entender, porque eu não vou ficar esperando você me acompanhar. Mas enfim, a minha cama, cara, é a mesma cama, é o mesmo... não é nem colchão. É o mesmo pedaço de tecido que eu durmo desde que eu cheguei no Japão. Eu não troquei esta porra. Já fazem 5 anos que eu não tenho um colchão. Porque, na verdade, cara, como que eu posso explicar? É tipo um colchonetinho, tá ligado aqueles colchonetes de educação física? É uma coisa um pouco menos cheia que aquilo lá ainda, pra você ter noção. Pega 3 desses daí e empilha um em cima do outro. É nisso que eu durmo praticamente. Há 5 anos já. Então, assim, cara, eu acho que não existe uma coisa pior... não tem uma condição em que eu deitaria e falaria, caralho, isso aqui é pior do que minha cama. Não tem. Então, assim, eu sou uma pessoa que já estou calejada em cochilar, cara. Você pode me botar em qualquer canto desse universo que eu cochilo, tá ligado? Aqueles bancos que os caras fazem, banco anti-mendigo, eu consigo dormir naquela porra. E se o mendigo não consegue dormir naquele banco, é porque ele é um mendigo mimado, meu irmão. É um mendigo de luxo. É um mendigo que quer luxar, que quer situações boas. Não, cara. Você já tá na rua, hein, irmão. Você já não tem condição de exigir, porra. Você não tem condição de falar, eu queria um banquinho reto. Não, cara. Se a única coisa que tem pra você tá, é um banco com aqueles negócios no meio do banco pra que você não consiga dormir, você vai dormir ali, cara. Foda-se. Foda-se, cara. É igual aqueles caras que você oferece uma marmita e ele fala assim, tem frango, eu não quero não, chefe. Tem como trocar? Vai tomar no seu cu, porra. Vai tomar no cu, porra. Eu já tô te dando uma marmita. Você tem que aceitar e beijar meus pés, cara. Entendeu? Você tem que aceitar e beijar meus pés. Aí as pessoas me falam quando elas ouvem eu falando isso aqui. Ah, mas que um dia pode ser você na rua, ele também tem que dar ouvido à preferência. Não, porra! Não! Se um dia eu estiver morando na rua, eu quero que me batam, eu quero que mijem em cima de mim, cara. Que me expulsem dessa cidade, entendeu? Que me façam sentir tanto desgosto que eu vou procurar um trabalho. E você fala assim, ah, mas... foda-se, eu não vou ficar tentando me justificar, cara, eu só tô brincando. Eu tô cuspindo merdas que estão vindo aqui pra minha boca e eu tô jogando elas no mundo. Eu estou imprimindo elas no mundo. Eu estou pegando como se minha boca fosse uma impressora e tirando papéis e pregando eles na parede, cara. E pregando papéis na parede. Entendeu? Com aquelas tachinhas coloridas, vermelho, azul e verde. E aí eu tô deixando bonitinho decorado. E é isso que eu tô fazendo, cara. Eu não tô fazendo nada mais do que meras suposições, meras ideias atiradas ao vento, na expectativa de que alguém um dia ouça isso e fala, caralho, que engraçado. Não, ou nem engraçado. Interessante, cara. Eu tava lavando a louça e de repente se passou 5 minutos. Olha que rápido. Eu quero que seja tipo isso, cara. Eu quero que o meu podcast funcione pra isso daí, não é nada informativo. Se você é uma pessoa estudiosa e tá buscando informação, saia daqui agora. Se você é uma criança, você não é bem-vinda neste lugar, porque aqui nós sequestramos crianças. Não, mentira, é brincadeira, calma. Calma, porra, não precisa abrir um inquérito contra mim, eu só tô brincando. Entendeu? Eu só tô brincando. Só tô brincando.
Mas é foda, porque às vezes nem brincada mais. Nem brincada, enfim. Enfim. Muitas coisas aconteceram neste período em que eu estive fora. Eu vou falar pra vocês que muitas coisas aconteceram mesmo. Foi tempo de eu pegar... Antes de eu contar essa história, deixa eu fazer um desabafo aqui, cara. Porque eu tô no meu programa. Vai tomar no cu quem decidiu subir uma montanha um dia. Cara, é sério, se eu pudesse ter uma máquina do tempo, eu voltaria no passado só pra dar um tapa no rosto do primeiro otário que decidiu escalar uma montanha. Quem foi o animal que olhou pra um negócio gigante e falou, acho que seria interessante eu escalar. Mas o foda é que aquilo não era nenhuma montanha. Aquilo era a porra de um vulcão adormecido. Por que caralhos alguém um dia decidiu escalar um vulcão adormecido, cara? Não faz sentido. Não faz sentido. E se você não entende do que eu tô falando, eu tô me referindo especificamente ao Monte Fuji. Algum animal no passado decidiu que seria legal fazer uma jornada da base dele até o topo. Cara, são mais... de 17 e lá vai caralhos de quilômetros, cara. Tu tá me entendendo? Eu subi o Monte Fuji e foi foda, velho, foi foda. E foi foda. Se pra mim que já tinha um caminho praticamente pré-preparado foi complicado, imagina pro primeiro animal que falou, eu acho que eu quero chegar até lá em cima. Cara, que ódio. A única coisa que eu sinto é ódio. Eu não sinto nada de bom surgindo do meu coração. Eu sinto apenas uma grande esfera negra em volta de pelos de raiva que se consome e se alimenta do meu ódio. É isso, cara. É isso. É exatamente essa sensação que eu estou carregando agora no meu peito. E eu sei que às vezes não é bom cultivar esse tipo de coisa, mas vou fazer o quê? Mas vou fazer o quê? É foda, cara. É foda. Mas, enfim, eu vou contar em detalhes a história do Monte Fuji, mas não agora. Só quero que vocês saibam, eu subi esta merda, eu conquistei o mundo, eu não quero mais saber se você é um ouvinte que não gostava de mim, a partir de agora você vai ter que gostar. Se você tava na dúvida se meu programa era bom ou não e resolveu dar uma chance através desse episódio, saiba que eu subi essa merda, cara. É muito mais do que você ter tudo vai fazer a sua vida inteira. Então... por eu ser o macho alfa desta relação aqui, desta relação amorosa que eu tenho com vocês, você necessariamente tem que me ouvir, sentar e ficar quieto, cara. Desculpa, é isso. Eu não tenho outras palavras, entendeu? Obrigado, muito obrigado. É isso. Eu tenho palmas, as pessoas batem palmas pra mim, pra vocês elas batem palmas? Não, olha aqui. Viu? As pessoas ficam indignadas quando elas veem as suas caras, ouvintes. Agora, quando é pra mim, ó, obrigado, eu sei que eu sou incrível, não precisa, eu sei, eu sou engraçado também, enfim. Ai, mas antes de dar prosseguimento nessa porra do Monte Fuji, cara, eu queria falar que eu estou ansioso. Tá ligado quando eu tava fazendo a analogia do gordão entrar no metrô? Você pode pegar o gordão também e colocar como minha ansiedade, cara. E basicamente é como se tivesse... ó, vamos pegar a mesma analogia. Tem um metrô, São Paulo, e aí tem um gordão, cara. Mas eu não tô falando de um gordo, eu tô falando de um gordão. Imagina que o Serjão Foguetão teve relações com, sei lá, por até Scarla. E aí dele surgiram... uma criatura incrível, entendeu? Imagina que essa criatura incrível cresceu comendo cheddar, batata frita e hambúrguer. E agora ela está no metrô de São Paulo. Imagina que ela também é a minha ansiedade, essa criatura. E essa criatura precisa entrar no metrô. E aí tem um guardinha, o guardinha é a minha consciência. O gordão é a ansiedade, o guardinha é a minha consciência. E aí o que, que eu faço, cara? Sabe, meu guardinha, eles estão ficando... cada vez mais afiado a ponto de entender que eu tenho momentos que eu escolho deixar a ansiedade entrar com os dois pés na porta, tal como eu posso escolher também deixar ela pra trás e resolver ela outra hora. Então assim, eu estou conseguindo postergar a minha ansiedade com este guardinha, que no caso seria minha consciência.
E aí, o que que é foda, cara? O guardinha tem que tirar o gordão do metrô aos cacetetes. Só que chega um momento em que o gordão se torna tão forte que ele pega o guardinha, derruba no chão. E aí eu não sei o que que eu vou fazer, cara. Eu não sei o que que eu vou começar a fazer. Quando isso começar a acontecer, porque até agora o guardinha começou a dar a cacetetada na nuca do gordão e o gordão saía do metrô para que outros sentimentos bons pudessem entrar, para que tristeza, felicidade pudessem fluir. Agora o gordão ele trava o fluxo, entendeu? E o guardinha tava conseguindo tirar o gordão dali. Agora o que que eu faço? Eu não sei o que que eu faço. Porque tá chegando em um ponto em que o gordão tá ficando tão calejado que ele não tá mais sentindo cada porrada do cacetete. E aí, cara, não sei, cara, eu não sei. E aí ela tá vencendo, a ansiedade está vencendo. E aí eu começo, consequentemente, a comer mais, e eu começo, consequentemente, a pegar peso. E tá porra! Se liga só! Se liga só! Eu estou pegando peso? Mas vai ser uma puta de uma reviravolta, porque quando eu começar a ficar gordão à la Serjones, eu vou ter peso suficiente para ser um lutador de sumô. E quando eu tiver peso suficiente para ser um lutador de sumô, é quando eu vou criar força para lutar contra o gordão ansiedade. E aí vai ter uma puta de uma luta na minha mente entre gordão ansiedade e minha consciência lutadora de sumô. E aí, puta que pariu, cara. E o palco dessa luta vai ser. Puta, imagina um céu estrelado de noite com estrelas cadentes cruzando o céu. E você pega um chão de concreto, tá ligado? Meio negócio Inca, não sei. Pensa em alguma coisa aí. E um círculo, e aí tem os dois gordão dentro do círculo. E quem sair primeiro, ou quem cair primeiro, perde e tudo mais. Caralho, cara, é isso. É isso. O destino final do meu ser. É ser um gordão para lutar sumô contra a ansiedade e os problemas da minha vida. Puta que pariu, cara. Puta que pariu, cara. Eu tô entendendo o que que tá acontecendo. Eu tô entendendo. Então eu tô no ponto da vida em que eu necessariamente eu preciso passar pelo sofrimento para encontrar forças para me reerguer, porra, é isso. Mas é aí que tá, cara. Eu tô cansado, entendeu? Eu tô cansado. Eu não quero ter que pegar e lutar sumô, cara, durante 10, 15 minutos. Eu não sei quanto que é um round de sumô contra a vida, entendeu? Eu não quero desafio, velho. Eu quero só me deitar e dormir. E deixar a preguiça, cara, consumir todo o meu corpo. Eu quero ter preguiça a ponto de eu usar fraldas, entendeu? Pra dormir e me trocar só quando eu levantar pra ir almoçar, cara. Puta que pariu, cara, é isso. Eu não quero mais. Eu tô cansado, entendeu? Eu tô cansado, mas tudo bem. Mas tudo bem. A vida é isso, né, cara? A vida é uma eterna luta de sumô. Então não tem o que eu fazer. Eu tenho que lutar contra essa porra. Apesar de eu querer ter a preguiça, apesar do meu corpo falar, pelo amor de Deus, não se levanta, a gente tem que se levantar. A gente tem que se levantar. A gente não pode desistir. Por quê? Porque isso é ser homem. Porque isso, meu amigo, isso, meu irmão, tô apontando o dedo na sua cara agora de novo. Isso é ser homem. Ser homem é ser um cara peludo, entendeu? É ser um cara peludo, pelado numa ilha deserta sob a luz do sol. É isso que é ser homem. Você acha que ser homem é ser aqueles caras musculosos de academia? Não. Não. Ser homem é ser um cara gordão, peludo, pelado sob a luz do sol numa ilha deserta que tem que tomar água de coco para sobreviver e ele come raspas de madeira, eu não sei. Não sei, ele pega água do mar, bota num potinho, pega pedra para colocar lá dentro, esquenta e não sei, cara, tá difícil pensar. É difícil, cara, é muito difícil. Puta que pariu, cara. Mas você tá entendendo o que é ser homem? Ser homem é ser isso, cara. É você lutar contra os seus problemas. É não deixar que estas porras venham até você e vençam e te consumam e cuspam na sua cara porque você não, supostamente não conseguiria ser nada melhor do que isso pro resto da sua vida, entendeu? É você não deixar que estas merdas aconteçam e que essas merdas te aflinjam, cara. Apesar de ser muito difícil. Praticamente quase impossível, né, cara? Porque é parte da vida, né, cara? É parte da vida. Foda-se, não tem o que fazer. Você sempre vai cair, você sempre vai engordar e vai se tornar um homem. E quando você estiver no seu ponto mais baixo, você vai respirar fundo, porque você vai enxergar que às vezes há uma solução mesmo nas piores das situações. Fique aí o meu incentivo, a minha lição.
Você está ouvindo a Estação Nômade. A estação menos importante de todo o seu espaço intergaláctico. Senhoras e senhores, como eu disse antes, eu estou extremamente animado. Por que que eu estou animado? Por que que eu estou completamente feliz agora? Porque, cara, eu subi o Monte Fuji. Foda-se, como eu falei, meu, foi uma puta de uma conquista. Foi uma puta de uma experiência incrível. Foi maravilhoso, cara. Ouvinte do céu, se você é um cara que odeia a natureza, eu estou te falando aqui agora. Dê uma chance para coisas que envolvam ir em cachoeiras, em rios, lagos, montanhas, trilhas no geral, porque a experiência é muito gostosa. Cara, a gente começou a subir o Monte Fuji. Eu vou contar pra vocês aqui a experiência. A gente começou a subir, eu fui, meu pai, minha namorada e o pai da minha namorada, né? O namorado dela. Foi, porra, faz parte, né, porra? Enfim, foram todos nós quatro e a gente começou a subir aquela merda. Era 5 horas da tarde de uma sexta-feira. É, exatamente, de uma sexta-feira, porque era semana de feriado. E assim, o nosso plano era pegar a rota mais suave que tinha pra você conseguir chegar até o topo. Mas por um erro de nome, né, pelos nomes serem parecidos, a gente acabou indo da mais fácil pra mais complicada. A gente pegou a rota mais filha da puta possível. Eram de 5 a 10 horas de subida, e uma subida completamente íngreme, com chãos que não eram fixos, porque tinha muita, muita terra e muita pedra solta. Tinha partes que você literalmente não era só subir, você tinha que escalar as rochas, porque eram muitas pedras uniformes. Foi um puta de um acontecimento horrível, entendeu? Eu acho que minha vida pode se resumir a AF e depois e DF. Antes Fuji, depois Fuji. AF e DF, é isso, cara. Distrito Federal. Porque não dá, meu. Não dá, não dá. Se eu contar em detalhes cada coisinha aqui, eu ficaria décadas falando. Mas eu vou resumir, cara. Você vai subindo aquilo lá e no começo você até tem pique. No começo você tá feliz. Você vai olhando o céu, você vai olhando a paisagem em volta e você fala, cara, olha que bonito. E aí você chega na primeira parada do Monte Fuji ali subindo, que dá, por sei lá, uns 20 minutos depois que você começa a subir, 20 a 30 minutos. E cara, você olha assim pra trás e você vê, mano, todas as nuvens, como se fosse um grande tapete branco cobrindo o lugar. Que cena linda! Que cena maravilhosa! Eu não sei se eu vou deixar umas fotos, eu acho que não, mas foda-se. Enfim, imagina aí, cara, imagina aí. E aí você vê aquelas nuvens que se estendem por todo o horizonte, cara. Aquele negócio branquinho maravilhoso. E aí a gente tava tudo bem, tudo mais, tal, tranquilo. Eu já tava sentindo um pouco da minha panturrilha, porque eu estava num período sedentário de minha vida. Enfim. E aí, cara, você vê aquilo lá, meu. Cara, magnífico. A gente tomou um ramen lá, né? Ramen, pra quem não sabe, é tipo um miojo japonês. Naruto, se você viu Naruto, você sabe do que eu tô falando, porra. Todo mundo deve ter visto Naruto aqui, até um velho deve ter visto Naruto, foda-se. Enfim, tomamos um ramen gostoso, cara. Sabor dos deuses, parecia que veio um, sei lá, cara, uma divindade direto do céu e me deu um selinho. É a mesma sensação, foi exatamente isso que eu senti. Enfim, cara, mano, a gente passou por esse ponto e tornamos a subir de novo. Só que a partir daí, meus amigos, é que começa a ficar sério o negócio. Por quê? Porque o pai da minha namorada começou a sentir ali uma dorzinha ali. Meu pai começou a sentir um pouquinho na perninha aqui. Minha namorada começou a sentir ali. E aí eu pensei, fudeu. O que era de 5 a 10 horas vai virar de 10 a 15 horas. E eu não estava errado, diga-se de passagem, porque demoramos em torno de 15 horas para subir o Monte Fuji. Enfim. Continuamos subindo, aos poucos tivemos que fazer várias paradas ao decorrer do caminho. Tinha pontos em que a gente conseguia deitar, cara. E assim, a gente foi encontrando várias pessoas, estrangeiros. Encontramos chineses que falavam inglês conosco para tentar conversar e achavam que um de nós vinha da Ucrânia por algum motivo, não sei porquê.
mas foi extremamente interessante, cara. E, meu, vocês têm que ver, cara, quando chega de noite, aquela paisagem se torna impecável, meus amigos, se torna extremamente perfeita. Tu olha pro céu cruzando aquela... E você vê cruzando aquelas estrelas cadentes, aquele céu estrelado. Tá ligado aqueles bracinhos da Via Láctea que você consegue enxergar se projetando ao decorrer do céu, cruzando de uma ponta a outra. Puta que pariu, cara. Que cena linda, que cena maravilhosa. Mas o cansaço também era evidente. Mas você acha que eu vou desistir? É claro que não. Pegamos e continuamos a subir. Subimos para um caralho, continuamos andando, e o foda do Monte Fuji é que é assim, cara. No primeiro trecho é tudo muito mágico, na metade também é tudo muito mágico, mas já chegando a um ponto em que você vê tanta pedra que você só deseja um meteoro, uma daquelas estrelas cadentes, cair e fazer a limpa ali, cara. Porque é foda. É foda. Não tem outra palavra pra descrever. É foda. Nos dois sentidos, bom e no ruim, porra. Peraí, deixa eu ligar o ar-condicionado aqui que tá começando a ficar quente. Vou aproveitar que a música já tá aí e não vai dar pra vocês ouvir ele tanto. Aproveitei pra beber um pouquinho de água aqui também, porque ninguém é de ferro, né, cara? Enfim, e a subida ao decorrer do Monte Fuji foi extremamente interessante, porque foi quase como uma jornada pessoal, que eu vou falar talvez um pouquinho mais sobre depois. Mas me fez enxergar muita coisa, cara, me fez até quase voltar a rezar, então assim... Sei lá, entendeu? A gente até às vezes deixa de ser um pouquinho ateu pra pedir forças, pra continuar andando, porque foda-se, não existe ateu em momentos de perigo, irmão. Avião caindo? Ateu? Pau no seu cu, cara. Não, você não existe. O negócio é ser religioso. Jesus Cristo te ama. Beijo na teta. Brincadeiras à parte, cara. Enfim, Monte Fuji, novamente falando... Uma experiência extraordinária, cara. Uma experiência extremamente extraordinária. E um pouco antes do Monte Fuji de me propor o desafio de subi-lo, coisa estranha da porra de falar. Mas enfim, antes de a gente subir o Monte Fuji, eu comecei um projeto com outro amigo meu. Ainda me referindo a desafios, eu tenho um amigo que ele é um gordão, tá ligado? Ele pesava, acho que 101 kg, alguma coisa assim. Ele tem a minha idade, era menor do que eu. Aí você me pergunta, cara, como que um lazarento chega neste peso? E eu te falo, cara, tu tem que ser um puta de um folgado, irmão, pra chegar nessa porra. Então olha aqui, ouvinte, se você tá me ouvindo agora, larga esta porra de podcast e vai pra uma academia, seu lazarento. Entendeu? Você tá me ouvindo? Vai pra uma academia. Ok? Pega, se você tá gordão, vai pra uma academia, emagreça e depois volte aqui para me agradecer. Mas enfim, eu fiz um projeto com ele que era o seguinte, cara. Ele iria durante um mês pra academia e a cada dia que ele fosse pra academia, eu correria 500 metros no final do mês. O filho da puta foi todo dia do mês, cara. Ele começou aí e ele não parou, ele gostou, ele tomou gosto. E ele abaixou de 101 para 94 quilos, então aqui, cara, meus parabéns. Meus parabéns. Eu, como amigo, estou extremamente orgulhoso de você. Eu, como amigo, estou extremamente feliz por você estar mudando, cara. Eu acho que você nem vai ouvir isso daqui porque você não ouve o podcast, mas foda-se. Foda-se. Meus parabéns. E ouvinte do céu, eu convido você, então, a fazer parte de um projeto semelhante comigo, ok? Se você é um ouvinte, você gosta do que eu faço, você gosta de mim, vamos fazer o seguinte, cara. Corra durante um mês. Se você for querer começar esse projeto, me manda um e-mail, estacaonomade@gmail.com, e a gente vai combinar. Se tiver ouvinte suficiente e todos vocês cumprirem com este combinado de um mês, ao final do mês eu correrei 15 quilômetros. E é o que eu vou fazer já com esse meu amigo. Eu só não vou gravar nem nada, mas eu correrei 15 quilômetros. Eu tô falando, ouvintes, vocês podem me cobrar e denunciar o meu canal em massa se eu não cumprir com isso daqui. Por isso eu quero ver todos vocês se mexendo, porque saúde, meus amigos, é tudo. Saúde é maravilhoso, cara. É muito bom você respirar
e não ter 1 quilo de gordura atrapalhando seus pulmões de exercerem a sua função básica. A verdade também, ouvintes, bebam água. Bebam água porque uma aguinha gelada quando bate naquele lugar... Ai, que delícia! É uma delícia. Eu estava me referindo à garganta, tá? Só pra avisar, não tô falando de água gelada em nenhum outro lugar. Tô falando de quando ela bate na garganta, porra. Não vem pensar merda pra cima de mim, não. Eu não falo essas coisas, eu não sou esse tipo de pessoa. Ai, cara, mas enfim, ouvintes, foram vários os motivos que me fizeram não conseguir estar aqui com vocês. Sejam eles os Monte Fuji, sejam eles desafios da vida, trabalho, que eu vou especificar novamente mais tarde, mas o outro deles é o Canadá. Daqui 11 dias estarei embarcando para uma nova etapa da minha vida e Deus me ajude, eu estou com o cu na mão. Eu estou com medo, eu vou me fuder para cacete, cara. Mas tudo bem. E fico na expectativa de que um dia esse podcast vire e comece a me trazer rentabilidade. Quem sabe, né, cara? Mas até lá, terei de caçar ratos, terei de beber água da chuva e tomar banho em postinhos, porque tudo para economizar na moradia, né, bicho? Tudo para economizar na moradia é assim, cara. Eu queria estar gravando esse episódio antes de ir também, creio que vai sair mais um até antes de eu ir, inclusive, porque justamente eu não sei como que vai ficar lá. Eu creio que eu não sei se eu vou ter tempo, assim, estamos com um apartamento, vai eu e minha namorada, estamos com um apartamento alugado, mas, sei lá, né, cara, nunca se sabe, você nunca sabe o que esperar, né? Porque a vida, às vezes, ela prega uma peça interessante, cara. Às vezes a vida acha que você é Jesus e vai te pregando uma cruz que não te cabe, entendeu? Que não te cabe, irmão. E aí você só aceita e você só fala, beleza, né? Fazer o quê? Deixa eu abrir meus braços aqui e facilitar. O que você pode fazer é abrir os braços e facilitar. Tá ficando muito errado isso daqui. Meu Deus, cara, acho que eu perdi o jeito de como fazer isso. Bom, mas se eu perdi o jeito ou não, aí eu já não faço certeza, já não tenho certeza, né, cara? Mas enfim. O que eu posso falar, cara? Tinha alguma coisa a mais que eu queria comentar muito ainda nesta parte aqui. Lembrei, cara, uma notícia que eu vi recentemente. Na verdade, recentemente hoje. Aparentemente, receba, pai! Sei lá o que. Receba! Luva de pedreiro será pai! O moleque que mal viveu vai ser pai. Mas que caralho estamos fazendo com a nossa vida, meus caros amigos? Deixa eu te falar uma coisa, cara. Você não tem nem 25 anos de direito, creio eu, e você já vai ser pai, cara. Que porra é essa, Luvinha? Qual que é, irmão? Qual que é, cara? Foi jogar futebol sem luva? Foi entrar em campo e não tava preparado, porra? Aí não dá, né, irmão? Aí não dá, toma golpe de um, vai tomar golpe de outra? É foda, né, cara? Mas tudo bem, cada um sabe o que faz com a vida, né? Sei lá. Tem uns que gostam de ser pai cedo, tem uns que gostam de postergar, tem uns que, na verdade, gostam de levar golpe, aparentemente, mas não sei. Não tô falando que ela vai dar um golpe nele, que ela é uma pessoa horrível, mas... Que é foda, né, cara? Que é foda, porque... Porra, Luva... Aí não dá, né, cara? Você está ouvindo a Estação Nômade. A estação menos importante de todo o seu espaço intergaláctico.
Credo, cara, que música deprê. Eu ia botar uma outra musiquinha aqui pra ser legal de ouvir, mas... De repente entrou uma que eu só quero deitar aqui minha cabeça e dormir, cara. Não que seja ruim também, né, mas... Sei lá, cara, é estranho, é estranho. É uma vibe meio varanda, chovendo. E você tá tipo com um cafezinho ali, tá ligado? E aí tá um cenário meio azul escuro. Puta, que maravilhoso, cara. Eu quero isso pro meu futuro. Eu quero muito ter uma casinha na beira de um lago com uma varanda em volta à floresta. E vai caindo aquela chuva, cara. E você vai ouvindo o som da chuva caindo e o cheirinho do café saindo da xícara indo no seu nariz e você dando aqueles golinhos assim. Você respira fundo, aliviado por saber que você finalmente alcançou a tranquilidade, a paz e a estabilidade na sua vida, que você não precisa de mais nada. Aí você ouve saindo pela portinha da sua porta, aquela portinha menor de cachorro. O seu pastor alemão, ele deita nos seus pés assim, né? Você se colhe a tarde toda. Meu Deus, cara, que sonho. Eu quero muito isso pra minha vida. Só sei que seria um sonho do cacete, cara. Meu, poder só relaxar. E ficar suavão é perfeito, cara, é perfeito. Mas enfim, cara, infelizmente minha vida ela guarda certas turbulências que eu acabei escolhendo. E ainda sobre o Canadá, cara, tô com um cagaço, cara, eu não vou mentir pra vocês. Dá um receio, incerteza, porque você não sabe o que te espera lá. Eu não sei como que vai ser o primeiro mês, o segundo mês e o terceiro. E até arranjar um trampo, como que eu vou me sustentar direito, cara? Eu não faço ideia. Então, eu vou confessar que eu tô assustado. Tô com medo. Mas eu acho que justamente como eu tava zoando antes e novamente voltando a falar, enfrentar essas coisas é o que te torna um homem, cara. É o que te faz crescer. É o que diferencia uma pessoa de um garoto pra, de fato, um homem... Eu preciso enfrentar, velho. Não tenho o que fazer. O que eu não posso é deixar me afogar em medo, tá ligado? Porque assim, imagina que tem aquele mar assim, tá ligado? E medos e receios. Você precisa nadar essa porra, velho. Você precisa cruzar isso daí até o outro lado. Não tem jeito. Você vai precisar cruzar de qualquer modo pra chegar do outro lado. Você vai ter que cruzar. Então foda-se. Vai com medo mesmo, vai com receio mesmo. Mas preparado pra não se afogar, né? Você não pode também não saber nadar e se jogar naquele mar, porque com certeza aí você vai morrer. Então esteja minimamente preparado. E é isso que eu tento fazer, entendeu? Eu tento estudar inglês o máximo que eu posso. Treino listening, treino speaking, foda-se. E a gente vai tentando, cara. A gente vai tentando. Mas, é claro, pra evitar que essa fadiga e esse estresse me matem... Eu estou ficando burro, cara. E eu aceito que eu tô ficando burro, porque é o preço que eu estou pagando em nome da paz. Deixa eu explicar pra vocês. Eu senti que eu estou desaprendendo a escrever da maneira certinha, cara. Da maneira bonitinha. Eu estou desaprendendo a fazer um debate político extremamente bem elaborado, construir uma tese. E eu tô ok com isso, cara, porque eu tô aceitando virar burro de novo. É muito melhor, cara. Cara... Perder o meu tempo, gastar energia do meu corpo, da minha mente pra falar sobre algum assunto em específico demais, só porque eu quero defender um ponto, vai se fuder, cara. Não, eu só quero paz, eu quero tranquilidade. Vou fazer a parte que me coube do universo e morrerei então feliz. É isso. Tranquilo, cara, sem peso na consciência, meu. Sem peso na consciência. Inclusive, cara, neste exato momento eu estou lutando contra a vontade de desligar este podcast neste exato momento, cara. Ai,
Eu prefiro falar pra vocês, porque assim vocês entendem o que se passa e, como é o meu programa, talvez eu consiga me compreender melhor e é uma fase que vai ser interessante voltar e ouvir no futuro. Enfim, eu estou com uma extrema vontade de apertar no botão de parar e não dar continuidade nisso daqui, porque eu não sei, cara, tô desanimado. Me bateu um desânimo do cacete. Mas vamos lá, vamos falar o que mais que dá pra falar, cara. Ah, eu acho que eu citei no último episódio que eu tinha voltado a jogar Counter-Strike. E sim, CSGO quase me venceu de novo, eu quase caí no vício de não conseguir sair mais dele. Tá, porra, não vou pegar. Voltei com a garrafa de água, beleza, tá tudo suave. Mas enfim, eu quase me rendi ao vício de novo, mas eu consegui me recuperar. E eu aceitei que eu sou ruim, cara. E aconteceu uma coisa nesse meio tempo, em que eu estava abrindo algumas caixas de itens, eu acabei conseguindo uma faca. E pra quem não sabe, faca no CSGO vale dinheiro pra caralho. Uma faca que valia em torno de 60 mil ienes. O foda é que não dá pra tirar o dinheiro da plataforma, então ela vai ficar lá. Então serve pra comprar jogos e outras coisas, enfim. Eu acabei vendendo essa faca, comprei uma mais barata e usei o dinheiro que sobrou pra outras coisas, né? Pegaram uns joguinhos a mais, cara. E é foda quando você se torna colecionador de alguma coisa, né, cara? Por exemplo, eu tô me tornando colecionador de jogos. Eu confesso, eu tenho mais de 115 jogos na minha conta da Steam e eu não joguei metade, pra ser sincero. Mas é muito legal essa porra, eu gosto. É ter a possibilidade que me intriga, entendeu? É o ter a possibilidade de coisas se chocarem que me dá a vontade de falar eu acho que eu vou entrar no computador. E no final eu não acabo fazendo nada, porque são tantas possibilidades que novamente entra a ideia do gordão no metrô. Ou entrou o gordão ou não entra nada, entendeu? Ou entrou o gordão ou entra todo mundo, é isso, é um dos dois na verdade. Eu tô falando que eu tô desaprendendo e tô ficando mais burro. Eu tô aceitando também, foda-se, vou beber mais água aqui, véi. Uma outra coisa que contribuiu pra minha vagabundagem foi eu ter ficado mal. Eu fiquei mal justamente porque eu arranjei um outro serviço, cara. Deixa eu explicar isso aqui. Entre o último episódio e esse daqui, se eu não me engano, eu não tava trabalhando ainda de novo. Mas desde daquele último episódio eu arranjei um trampo. E eu comecei a trabalhar, cara. É um serviço extremamente complicado, um serviço merda, num lugar merda, com pessoas merdas. E basicamente era abastecimento de linha. Eu conduzia como se fosse uma motinha que puxava uns carrinhos. E eu tinha que pegar caixas e colocar na linha e tirar caixas com peças da linha, entendeu? E isso tava fudendo as minhas costas, porque eu pegava no dia mais de 1000 caixas. Sem exagero, realmente eram mais de 1000 caixas. Com peças pesadas dentro, eu tinha que empilhar, tirar da linha, abastecer. E era foda, cara, era foda. E, meu, durante todo o dia, cara, não teve um dia sequer que eu não sentei naquele lugar e eu pensei em desistir. E eu suportei por 2 semanas, cara. Foram 2 semanas que eu consegui aguentar e no final da segunda semana não deu. Eu fracassei. Foi a primeira vez que eu virei e eu recuei e falei não pra um desafio que eu falei que não dava mais, entendeu, cara? Porque aquilo, cara, tava me fudendo de um jeito legal e, meu, mas o foda, cara, não é nem você desistir, tá ligado? Nem não dar conta, o foda é... Não, aliás, o foda não é nem não dar conta, o foda é desistir. Isso que pegou mais na minha consciência, entende? Então eu fiquei mal durante uma cota, cara, porque eu falei, puta, é sério então que eu pedi pra sair, cara? Isso mesmo? Assim, eu ia segurar mais uma semaninha, tá ligado? Mas não ia fazer muito de... Ai, caralho, muita diferença no final. Então, enfim, foda-se. É, mas é foda, cara, mas é foda. Pelo menos eu tô fora do trampo, posso relaxar agora, voltar a respirar, tenho tempo pra organizar minhas coisas, até porque falta 11 dias pra eu sair do Japão. Daqui 11 dias, meu, vai mudar tudo de novo, cara. É verdade, eu nem comentei, né? Vou... Não com minha namorada, mas com a minha noiva. Como assim? Eu estou traindo minha namorada? Não! Eu pedi minha namorada em casamento, agora ela é oficialmente minha noiva. E foi isso no Monte Fuji, porra! É o seguinte, cara, eu tô falando pra vocês, ouvintes. Se vocês tiverem a capacidade se algum de vocês que está me ouvindo foi mais incrível do que eu em algum momento da sua vida, eu duvido, entendeu? Eu duvido.
Eu duvido, porra. Você pode até falar assim, ah, eu fiz isso pra minha namorada, ah, eu fiz aquilo. Mas eu posso falar que eu pedi minha namorada em casamento no topo do Monte Fuji. Ao amanhecer ainda, meus caros ouvintes. Eu pedi ela no topo do Monte Fuji ao amanhecer, cara. Porra, que cenário lindo que tava. E ela disse sim. Então estamos noivos agora. E daqui a alguns anos casaremos, de fato. Mas estamos noivos durante alguns anos, pelo menos. Porra. Olha que maravilhoso, cara. Olha que maravilhoso, meu caro ouvinte. Sei lá, enfim, eu tô noivo. E é uma sensação engraçada, porque ainda não mudou nada. Daqui 11 dias vai mudar, obviamente, mas ainda não mudou nada. Então, sei lá, não sinto muita diferença, entendeu? É mais no tratar, é mais no respeito. Não que eu não tivesse antes. É óbvio, dava um tapa na cara dela. Não dava um tapa na cara dela, por... Mas vocês me entenderam, eu acho. Mas vocês, eu acho que talvez vocês conseguiram captar o que eu queria dizer. Enfim, falta pouco tempo, falta muito pouco tempo. E como eu falei, eu acho que eu desaprendi a fazer isso daqui porque... Não sei, cara, eu não tô conseguindo render. Então, assim, eu peço desculpas, cara. O episódio vai ser isso que foi. Mas antes de chegarmos ao fim, tem uma coisa que eu quero aqui. Sabe o que aconteceu? Vocês não sabem, vocês não vão acreditar. Peraí que eu tô muito feliz. Pra isso aqui eu tava muito animado. Inclusive, eu só fiz... Foi uma das motivações que me fez vir aqui gravar. Eu vou mostrar para vocês agora mesmo. Você está ouvindo a Estação Nômade, a estação menos importante de todo o seu espaço intergaláctico. De e-mails! Leitura de e-mails! Leitura de e-mails! Leitura de e-mails! Mails, mails, mails! Vamos lá, porra! Vamos! Aqui, ó, vamos lá então, para a leitura do e-mail que temos hoje, histórias de gadeagem. Nossa, cara, eu tô animado, eu vou ler com uma voz diferente quando estiver lendo o que tiver escrito e falarei com minha voz normal quando for opiniões próprias. Só deixa eu dar uma bebida de água aqui e já vamos começar esta bosta. Salve, eu sou o piloto, ouvinte recorrente do seu podcast. Salve, piloto, caralho, cara, muito obrigado por ter mandado este e-mail, mas vamos continuar. Esse é um e-mail de historinhas de gadeagem na adolescência, pode me zoar o bastante. Vamos lá então, moleque, ai caralho, vamos lá. A data era 14 de fevereiro de 2022. As aulas tinham acabado de voltar a ser presenciais. As minhas skills sociais, que já eram horríveis, tinham ficado pior com a suposta quarentena necessária. Suposta quarentena necessária. Eu tô com você nessa, cara. Eu tô acompanhando. Mas isso que é foda, cara. Quando você para de interagir, meu... Fudeu, cara. Fudeu. A quarentena também acabou, cara, com as minhas skills. Eu não consigo mais olhar no olho de uma pessoa normalmente. Eu sempre acho que ela tá querendo me sequestrar ou cometer algum crime contra a minha vida, entendeu? Mas eu acho que é esquizofrenia daí. Tudo bem, né? Mas enfim, vamos lá. Era a primeira semana de aula. Eu cheguei primeiro e não tinha ninguém. Depois de esperar a aula começar, vejo alguém entrando pela porta da sala. Era uma garota baixinha. Ai, meu coração. Com o cabelo curto e bem preto. Máscaras delineado e uma camisa do Nirvana. Corre, cara, corre. Pelo amor de Deus, não faz isso com a sua vida, cara. Corre quando você ainda tem tempo. Não vai atrás dessa garota. Ela vai te causar problema. Ela tem problema com os pais. Uma calça xadrez, uma bota de cano alto e um cinto daqueles de emo. Ela tem problema com os pais, cara, lamento te dizer, mas vamos lá.
Ela vem andando e se senta do meu lado. Aham. Como gado que eu era, fiquei olhando de relance. Normal. E isso vai ser a coisa mais yag que eu escrevo, mas meu coração disparava e uma puta ansiedade caía sobre mim. Cara, é foda, mano. É foda. Olha assim, olha só, cara. Como que eu posso te explicar isso daqui, cara? Acontece, tá ligado? Acontece. Não tá nas nossas mãos controlar o coraçãozinho. Mas você já fez bem, cara. Você pelo menos tava quieto até então. Você não abriu a boca. E aí você tem um ponto comigo, cara. Porque, vai por mim. Essas garotas sempre trazem problemas e elas sempre vão te afundar numa puta de uma depressão, meu caro amigo. Não, não é experiência própria. Minha namorada é maravilhosa. Eu fiquei a aula inteira olhando para ela, sim. Olhando isso hoje, isso foi bem estranho, mas com relance e nada mais. É aquela olhada de canto de olho que o cara acha que tá conseguindo disfarçar, mas tá todo mundo vendo, tá ligado? Quando a aula terminou, fui correndo atrás dela para conversar, e ela disse que gostava de Jojo, vai embora, Nirvana vai se fuder, e LOL Wild Rift. Porra, piloto, você já sabe que até aí, mano, coisas que eu odeio até hoje, exatamente, caralho. Não tem como você gostar de uma garota que gosta de Jojo, Nirvana e LOL Wild Rift, entendeu? Não tem, porra. Não tem, piloto. Aí você vacilou, aí você perdeu pontos comigo. Você sabe que eu te amo, cara. Mas aí não tem como eu te defender. Papo vai, papo vem, até que eu decidi pedir o zap da donzela. Ela sorriu e com uma voz bem baixa disse... Sim. Então eu peguei. Beleza. Caralho, zap, cara. Na minha época, mano, a gente partia pro zap só depois de adicionar no Facebook, cara. Entendeu? Você adicionava no Facebook, você entrava em contato pelo Messenger e aí você dava uma desculpa, entendeu? Tipo, aqui é ruim de conversar, eu tenho figurinhas, entendeu? Eu tenho mais GIFs salvos lá no WhatsApp. E aí ela ia, entendeu? Mas é foda, né, cara? Eu acho que você foi um pouquinho precoce. Quando cheguei em casa, fui correndo assistir Jojo, ouvir Nirvana e jogar LOL. Ai, caralho, cara. Pelo amor de Deus, piloto. Por quê, cara? Só pra ter assunto com ela. Gado demais, como eu odeio a minha versão do passado. Eu também, cara. Me desculpa, mas eu também te odeio. A versão do passado e um pouquinho da atual também, agora. Enfim. Fiquei consumindo esse conteúdo de péssima qualidade e mandando mensagem para ela. Eu flertava e ela flertava de volta. Ela mandou uma figurinha de um guri de anime com uma camisinha na boca, cringe demais. Ela queria te dar, cara. Ela queria, não quer, não vou falar nada. Eu não vou falar nada, mas se você perdeu a oportunidade, lamento. Enfim, quer dizer, opa, já foi. Se passou uns dias e eu estava na escola fazendo a minha lição, quando vejo ao lado da donzela que eu estava cortejando... Hã? Ah, tá. Quando eu vejo ao lado da donzela que eu estava cortejando um cara. Ele é a definição de noia. Pesquisa no Google se nunca ouviu essa racinha. Não, cara, eu já vi sim. Eu odeio noias também, inclusive. Se você é um noia, eu espero que você morra antes do Natal, seu lazarento. Para com esta porra de você se achar um cara pica. Você não é nada mais que um bosta. Se você usa Juliette, você é um lixo. Independente da sua classe social, independente do que você faz da sua vida. Usou Juliette, é um lixo, sua mosquinha de merda. Seu noinha. Você vai se falecer antes do Natal, cara. Eu tô falando, porra. Vai pro Proerd, seu lixo. Ele portava uma bermuda que passava do joelho, horrível, um óculos ridículo, que eu acho que o nome é Juliette, ou famosa Juju. E ele tem um cara uma cara horrível, e pior, ele é pardo. Exatamente, cara. Por quê? Quê? Por que o pior é ele ser pardo, cara? Não, é foda. Não, pardos não dá, cara, meu, não dá. Negro até vai, agora pardo, meu, não. Que nojo. Aqui, ó. Ele estava tentando puxar conversa com ela, mas na cara dela estava aparente que ela não queria. E ele estava puxando as coisas dela. Ele queria chamar a atenção. Eu olho aquilo indignado. E como um cavaleiro branco, gado que eu era, eu fui defendê-la do malfeitor. É aí que tá, cara. Elas gostam disso. Elas gostam do cara que enche o saco delas. Vai por mim, cara. Você perdeu a sua chance neste exato momento. Eu cheguei e disse... Você não está vendo que está irritando ela bem alto como um bovino? E ele disse... Você me conhece para falar assim comigo? E eu respondi... E eu preciso conhecer um merda como você? E na hora todo mundo olhou para a gente. Foi muito constrangedor. Ele sentou e parou. E eu fiz o mesmo.
mano, tu foi muito bovino, velho. Tu foi Friboi, porra. Carne confiável, carne de Wagyu, a carne mais cara que tem no mercado, meu. Mas pelo menos foi, entendeu? É aquilo lá, cara. Você foi o que você se propôs a ser. É isso que eu gosto. Você foi até o final com essa porra. Porque se você tivesse parado ali no... Você não está vendo que está irritando ela? Aí você perderia a moral. Mas você continuou e manteve postura. Postura é tudo. A aula acabou e ela não disse nada sobre o ocorrido. Se passam muitos dias e nós continuamos a conversar pelo zap. Eu não disse isso até agora, mas como eu disse antes, as minhas skills sociais são terríveis. Eu não conversava pessoalmente com ela, eu falava apenas pelo zap e eu sei que isso é patético. Até que um dia eu chego na sala e a vejo sentada com o Noia, ouvindo músicas juntos. Sim, o FDP era amigo antigo dela e eu não sabia. Quando eu cheguei em casa, perguntei pelo zap porque ela estava junto com ele ouvindo músicas e ela respondeu: ele é meu amigo, ué. Naquele dia você fez aquela baixaria pensando o quê? É disso que essas filhas da puta gostam! Porra, piloto! Porra, piloto! Na hora eu me senti um bovino master. E uns dias depois eu vi os dois agarrados trocando saliva no caminho de casa. Aí eu me afastei dela. Ainda bem. Ainda bem, porque você ia ter mamado o cara de tabela. Uns dias depois eu postei alguma coisa de Jorge no status do zap e ela me bloqueou. Depois disso eu conheci a Red e o Raccoon. Aí eu virei um human being de verdade. Red? Raccoon? Acho que Red deve ser a Red Pill, certo? Mas o que é o Raccoon? Eu sei que Raccoon do inglês é guaxinim. Alguma coisa assim. Raccoon é o que, cara? Eu pesquiso Raccoon, só parece animal fofinho, cara. Comendo uva, que eu adoro, inclusive, esse animal. Raccoon? Red e o Raccoon. Quem que é Red e o Raccoon? A Red e o Raccoon. Deixa eu pesquisar no YouTube. Red e o Raccoon. Eu não faço ideia. Mas enfim. Aí eu virei o Human Being de verdade. O que é um Human Being, piloto? Me perdoa, cara. Eu tô desatualizado. Ok. Ah, entendi. Entendi. Interessante, cara. Nunca tinha ouvido esses termos. É isso, cara. Fim do e-mail. Mas o que eu tenho pra te falar, cara? É foda, né, cara? Porra. Eu queria te ajudar, mas não dá, né, piloto? Cara, nunca se aproxime de garotas emos. Por mais que seja um tipo extremamente atrativo, ela sempre tem problema com o pai, ou com mãe, ou com ambos. E no final ela vai te ferrar de uma forma legal. É isso, cara. É isso. É sempre assim. É sempre assim, cara. E aí você vai acabar chorando. Você vai acabar chorando. Eu posso te aconselhar a não fazer isso, entendeu? Mas se você não for me ouvir, aí não tem o que fazer também, né, porra. Mas relaxa, cara. Eu tenho uma história parecida, na real. Na verdade, não igual nem parecida. É um pouco diferente, porque no meu caso, eu era apaixonado por uma donzela na época de escola, cara. E minhas skills sociais eram horríveis também. Eu só conversava com ela pelo WhatsApp. E aí eu comecei a ouvir um pouquinho de Taylor Swift por causa dela também, velho. Ela gostava da Taylor, né? E eu não sei como, nunca percebi antes, mas... quando eu fui pedir pra ficar com ela... ela virou lésbica. Ela se descobriu lésbica, me perdoem. Bom, nem só de desgraça nós vivemos. Eu espero que um dia você encontre a sua donzela tal qual eu achei a minha noiva, meu caro piloto. Enfim, cara, mande mais e-mails que eu adorei ler este daqui. Você soube escrever muito bem. Muito obrigado mesmo, cara. Muito obrigado. Você fez o meu dia de uma forma aqui incrível, cara. Porra. Enfim, muito obrigado por ouvirem até aqui. Esta foi a Estação Nômade de hoje. Estaremos aqui provavelmente numa quarta e num sábado, antes de eu embarcar para o Canadá. E eu espero vocês aqui. Eu não vou sair desse lugar. Eu não sei se vai ter cortes essa semana, talvez tenha, talvez não. Quem sabe, não é mesmo? Passem no canal do Unamik, passem no canal do Devaneio Podcast, passem no canal do Desinteresse Podcast. E no ContraCast também, que é muito bom. E no Pensamento Intrusivo. São pessoas que eu gosto, são pessoas que eu acho extremamente interessante, que eu estou voltando a ouvir. E eu espero que vocês também
acompanhem. Muito obrigado novamente por ouvir até aqui. Tenha uma ótima semana. Um beijo na orelha, um abraço na teta e fui!